It's a great day trip. It's a success. Brigadeiro. Brigadeiro, tradição, Brasil. Okay. Thanks. Thank you.
Elegância. Pensei que fosse o Bruno Galhaço. Hello, my friend. Modelo. Ele arrasa, gente. Tudo bem, doutor? Gostaria de pegar um autógrafo. Até o jeito de andar é de galã, né, doutor? Cabelo é Pantene. Hello, people. Tá bravo comigo? Doutor, conhecer o trabalho? Pode ser? Posso apresentar? Só uma informação, com tudo no respeito. Hello, my friends. Do you speak English? Yes. What's your name? Oi, Mark.
Na hora de marcar, o avião.